O prefeito Júnior Cascaria entrega nesta Semana Santa alimentos para as famílias mais necessitadas. A distribuição foi realizada através de um cadastro pelos agentes comunitários de saúde e a equipe municipal de governo. Nosso gestor teve uma sensibilidade incrível de mensurar a dificuldade que as famílias estão atravessando nesse momento de isolamento social. É um momento em que nós precisamos ter empatia pelo nosso vizinho, pelo nosso colega. Então, foi uma sensibilidade muito grande do gestor fazer essa junção entre a merenda escolar e todas as possibilidades de ajudar todas as casas, todas as pessoas que estão em vulnerabilidade social por causa do momento de isolamento. Milhares de cestas básicas e toneladas de peixes foram entregues. Sem aglomeração de pessoas e seguindo as normas da Organização Mundial da Saúde sobre o isolamento social, a equipe da prefeitura abasteceu com alimentos todos os bairros da sede e povoados. A lavradora Márcia, que está no cadastro de baixa renda, vê a atitude do gestor como uma das mais humanas, de isolar, mas não esquecer de fazer o bem. Todo ano ele faz para as pessoas se pegar na sua residência, né? E como devido a isso tudo, ele ter vindo deixando em casa é muito bom. Essa ação de distribuição de alimentos vem seguida pelo gestor em toda a sua administração. E devido à prevenção à Covid-19, os moradores tiveram a comodidade de receberem os alimentos em casa. E eles retribuem em homenagem de carinho ao gestor municipal. O pão de cada dia é necessário. Numa crise dessa que a gente está, que nem ganhar um centavo, a gente não pode sair porque é obrigado a ficar preso dentro de casa. Então, isso é muito bom, né? Tudo isso são coisas boas que a pessoa tem que agradecer.